Roger, sempre estudava e parava, agora quero manter um ritmo, só paro quando passar. Isso é que a gente chama de consistência. Esse é o conceito de consistência. É você realmente só parar de estudar quando você passar, né? E buscar, não é que a gente vai ter uma rotina perfeita, né? Que vocês estão me acompanhando aí, vocês viram que terça e quarta eu não estudei. Então, mas o que acontece? A terça e quarta eu não estudei. Aí chega quinta-feira e você fala assim: ah, já que terça e quarta eu não estudei, então não vou estudar mais. Não é chutar o balde, entendeu? A gente não pode chutar o balde. Várias vezes a gente costuma fazer isso. Então a questão é: bom, não estudei. Estou devendo, no meu caso, eu estou devendo 6 horas. Então eu vou pagar essas 6 horas no sábado e no domingo. Então assumir a responsabilidade por essa escolha, né, é uma coisa importante, que é a gente não entrar no jogo da culpa, não entrar no jogo do arrependimento. Porque senão, né, aí você vai gerar desmotivação, você vai criar desmotivação, você vai criar desânimo, aí no outro dia você não consegue estudar. Então, hoje meu estudo fluiu, ontem meu estudo fluiu. Então, a ideia é essa, é você ir se empolgando cada vez mais. Então, deu para estudar? Perfeito, ótimo, manda ver. Não deu para estudar? Assume a responsabilidade. Não é deixar passar batido, é assumir a responsabilidade. Pô, deixa eu buscar compensar até o final da semana, essas horas que eu não estudei. E segundo, eu assumo a responsabilidade pelas horas que eu não cumpri. Eu sei que isso tem um preço. Eu sei que isso tem um preço. Então, eu assumo. Então, assumi aqui, bota no peito e vamos para frente. Vamos para frente. Entendeu? É aquele jogador que faz um gol contra. Entendeu? É aquele jogador, cara, o cara jogou bem a partida inteira. De repente, querendo tirar a bola, ele acaba botando a bola para dentro do próprio gol, faz o gol contra. Esse cara não vai adiantar ele baixar a cabeça e se lamentar. O negócio agora é pegar a bola e falar assim: já que eu fiz um gol aqui, eu vou fazer outro gol lá também. Então vamos lá, assumir a responsabilidade e mandar ver. E isso é uma coisa importante, gente. Sempre que você. Presta atenção nisso aqui, ó. Isso aqui é muito poderoso. A gente vai trabalhar isso aqui no desafio do autodesempenho, inclusive. Nós vamos nos aprofundar. Sempre que você. Sempre que você está desanimado. Está triste, está desmotivado. É só acontece por uma coisa. Porque você não está assumindo a responsabilidade pelo teu objetivo, pelas tuas ações. Então começa a pensar nisso. Toda vez que eu estou desanimado, desmotivado, né, para baixo, é porque na verdade eu não estou assumindo a responsabilidade pelo meu objetivo, por fazer o que eu preciso fazer, ou por arcar com as consequências do que eu não fiz. Então, se há desânimo, se há desmotivação, é porque não há responsabilidade. Pensa nisso, grava isso aí, escreve isso aí, entendeu? Escreve isso aí para ficar, porque a nossa mente ela tem mania de apagar essas coisas, entendeu? Escreve isso aí, porque você vai começar a ter consciência do que está acontecendo com você, e esse jogo de consciência, ele é muito importante.